companhia aérea criou um treinamento para quem tem medo de andar de avião. E esse é um curso muito simples. Você precisa arrumar suas malas, ir para o aeroporto, fazer o check-in, enfrentar a fila de despacho de mala, lidar com o atraso de 2 horas do seu voo fictício, entrar no avião teco-teco da Gol com destino a Salinópolis e ficar esmagado no assento minúsculo por 3 horas e 7 minutos, com uma criança chorando do seu lado e um fofinho do outro lado brigando com apoio de poltrona o tempo todo com você. Sim, o avião não decola e não, eles não oferecem nem água e muito menos barrinha de cereal. Que delícia! Ah, e você ainda vai poder levar o livro da Mayra Card pra ler durante o voo que não sai do chão.